All of those things that you did for me, bought me flowers and a promise ring. Está aberta a temporada das debutantes aqui de Porto Alegre. E para falar sobre elas, claro que nós estamos aqui no ateliê do estilista Carlos Medina, que sabe tudo sobre as debutantes, sobre as noivas, sobre as mães de noivas. Também. No que se refere à vestida contigo, não é, Carlos? É verdade. Uma opção de vida é trabalhar para as mulheres. Pois é, e são as opções aqui de debutantes maravilhosas. É, nós temos esse ano, pelas algumas meninas que eu já conversei, os vestidos estão mais lânguidos, eles não estão tão vaporosos como em outras épocas. Do ano passado para cá, elas estão preferindo vestidos mais flúor, renda bordado e vestido flúor. Isso é o consenso entre a maioria delas, que elas formam grupos, começam a conversar. E eu acho interessante, Carmen, porque não vai aquela que é a cereja do bolo, uma de cor de rosa no meio de todas de branco. Opa. Então eu acho que elas vão conversando e vão chegando. Essa peça foi montada mais ou menos para ter tá uma ideia. Luxo. Não, e dá aquela ideia assim de que não é a princesinha, não é? Não é a princesinha. É a menina que está se transformando em mulher. Exatamente. Eu acho que isso... Seu primeiro baile. É. E aqui tu pegasse duas referências distintas, porque uma é mais romântica. Essa é mais romântica, a saia um pouco mais romântica, não tão flúor. E aquela um pouco mais. Já, é aquela menina que já está mais sensual. Né? Então são duas propostas que eu montei, não são vestidos de clientes, são vestidos do ateliê, para o programa, para a gente mostrar possibilidades de vestidos dessa temporada que está começando agora. Me diz uma coisa, Carlos, com quanto tempo de antecedência a debutante tem que fazer o seu vestido? Porque normalmente ela já vem com a mãe também já quer fazer o dela. Isso depende muito de quando elas fazem as inscrições e começam a procurar os profissionais. Por exemplo, as do interior já começaram. O pessoal do interior ele é um pouco mais rápido, digamos assim. Então elas vão e já em janeiro elas começam a ligar, às vezes dezembro elas já marcaram, e janeiro elas começam a ligar e começam a vir para escolher os vestidos e começam a fazer. Que é um dia muito importante para mim. Não pode ter erros, é um dia onde o vestido tem que ser perfeito, a maquiagem tem que ser perfeita, o cabelo tem que ser perfeito. Então é bom que comece com bastante antecedência, que procure um profissional que dê vazão às dúvidas do adolescente, porque não adianta a menina chegar aqui e eu dizer, é esse o vestido, fechou, claro, tá pronto, era isso aí. Não, ela tem que conversar, eu tenho que descobrir dela exatamente qual é o sonho, e como ela quer estar nesse dia. É. E o adolescente muda muito. E eu acho que o bom profissional, ele tem que ir atrás dessa mudança. Com certeza. E tem que dar uma segurança para que, com certeza, chegue no dia ela esteja perfeita, que é o que ela realmente quer. Claro, e para a mãe isso é uma tranquilidade, não é? Para a mãe é uma tranquilidade, e a mãe já é bom que venha fazer o vestido junto, porque vai acompanhando, e também não vai ter surpresa. Não. Claro. Eu acho que essa busca antecipada delas é que tem que ser... Mas essa antecipação, tu calcula mais ou menos o quê? Por exemplo, minha filha vai debutar, quanto tempo tem que começar a ver isso? Eu gosto que seja com bastante antecedência, então no mínimo um período de 5, 6 meses. Não pode Mas isso vir... não quer dizer que se for... O ano passado eu fiz em 2 meses. Passado eu atendi debutante. E o bordado, tu acha que elas procuram mais o bordado ou procuram... Depende muito do perfil e da personalidade da menina. Algumas gostam bem mais bordado e gostam inteiro bordado, outras gostam bem pouco, médio. Isso elas têm que ir escolhendo conforme o gosto delas, conforme aquele timing que elas querem estar naquele dia, naquele momento. Então, às vezes, ela tem um perfil de bastante brilho, bastante bordado, ela vai usar, desde que eu acredito, num contexto geral. Claro. Nunca, eu acho que a debutante deve ir atrás de opiniões de terceiros, até do próprio estilista, faz um vestido azul e vai que tu vai chamar atenção. Não é o momento de chamar atenção pelo vestido, é o momento de chamar atenção por ela,
pela debutante, pelos 15 anos, pela carinha, enfim. Mas o vestido, ele é uma moldura, ele tem que ser lindo, maravilhoso, perfeito e tá ali. É isso aí, está aberta a temporada então das debutantes. E as portas aqui do ateliê do Carlos Medina também estão abertas, não é? Abertas, claro. Na Dona Laura. Qual é o número aqui, Carlos? 866. 866, com estacionamento do ladinho do CREU, é bem fácil de achar. É a antiga Casa Cazuca, o ateliê é maravilhoso. E aqui, com certeza, a mãe não vai ter que enfrentar choradeira na hora. Nunca passei por isso, né? Espero nunca passar. Podemos estar lindos, viu, Carlos? Parabéns mais uma vez. Ele arrasa sempre, gente. Então, ó, mães de debutantes, já botem as anteninhas para funcionar. Deem uma chegadinha aqui, que aqui no Carlos a gente sempre sai super feliz.